Olá, seja bem-vindo ao canal Zootopia, onde você aprenderá sobre o mundo animal. Se inscreva no canal e deixe seu like. No vídeo de hoje vamos ouvir o som de alguns animais da fazenda, aprender como eles vivem, o que eles comem e como são úteis para os seres humanos. Asno. Os asnos vivem no estábulo. Eles comem feno, ervas e hortaliças. Os asnos são utilizados para carregar objetos, tendo em vista que são fortes e resistentes. Galinha. As galinhas vivem no galinheiro. Comem ração apropriada e sementes. As galinhas são criadas para a obtenção de seus ovos. Ovelha. A parte da fazenda que a ovelha vive é o estábulo. Elas comem pasto, capim e vegetais. O motivo de criar ovelhas é para obter sua lã. Porco. Os porcos são criados no chiqueiro. Eles comem diversos tipos de vegetais. O propósito da criação dos porcos é obter sua carne. Vaca. As vacas vivem no curral. Elas se alimentam de capim, feno e de outros vegetais. As vacas são utilizadas principalmente para a produção de leite. Obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Clique no link da descrição e garanta o seu item sobre os animais. E não se esqueça de assistir o vídeo que está sendo mostrado na tela. Até a próxima!